Governador Banco Central Timor-Leste confirma se dá o simo queixa conaba o são falso. Governador Banco Central Timor-Leste Abraão de Vasconcelos Sateten, Banco Central Sedeuk Simukeisa, com o caso circulação ou são falso ia Timor-Leste. Mas bem, na parte acompanha em mídia, moço caso ou são falso. Também nem apela para público ne behetan ou são falso, não desconfia pessoa ruma comete atividade contrabando ne. Tem que informar para polícia no BCTL ou informação inicial, ou de facilita processo, também considera crime. Controla com certeza, ainda nem assunto ainda nem autoridade policial será tem que haré ainda nem. Mesawa kara kapela ba publik maluk sira balu ne bemak diskonfia heta no san falso importante ne tem ki informa mai banko sentral o ba ya polisi importante tem ki informa i informa laos satu dure nota sira falso ne bemak simu mas primeros ho informasau itu ang konaba ema sira ne bemak distribuiga é mais sira neve mas essa sira desconfia de han fontes nem maiús é mais sira neve informação inicial essa é importante para vocês também essa ita essa halo comentário de né essa lá ajuda polícia ato atua a halo sira serviço não ser ita essa foi informação adicional para sira banco central e serviço de active TV só pentel hopsic quando vai assunto ira né banco central e a acordo específico. Enquanto foi em Lalaís, né? Acontece caso ida e fatuada. É uma desconhecido usa o são falso só se pulsa no cigarro. Ia é uma deficiência matam. Nebe fansa sang e fato em público área fatuada. Rony Silva, Jerônimo Mauno, RTTL.